Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez estamos aqui num desafio de garrafa versus lareira. Primeiro, pessoal. Viram? Agora um bocadinho mais longe. Falhei. Outra vez. Mal. Deixei de tentar uma vez. Até sentado. Este aqui é o meu pai. Agora sentado, vamos lá ver, pessoal. Ui, meu Deus. Muito bem, filho. Vai. Ui, está inspirado, meu filho, pá, foda-se. Outra vez, agora daqui. Ui, foda-se. És mesmo bom. Ai pai, vi ali agora um pessoal a fazer vídeos sem saberem fazer. Então, filho. Vamos otários daquilo. Não está nisso. Nós vamos chegar aqui pelo vídeo, já está a ficar muito grande. Por isso, tchau!